Fala aí, galera, estamos aqui com mais um.
aqui, ó, vou fazer um aqui. Eu tenho que passar de nível, essas coisas. E, ó, tem essa classe que eu achei maneira, que é caçador. Que você é um animal que te ajuda. Você fica de longe atirando e esse animal ataca, ou você fica de perto, que nem o Chuck Norris. Porque o Chuck Norris joga esse jogo. É, estranho. Que ele fez uma propaganda, vocês não viram. Tá no site aqui, eu vou pôr no site da descrição. Aqui, ó, ele tem um lobinho. Aí deve ser ter tigre, outros bichos, sabe? Ajudante de desconhecido. Ele deve ter roubado, não sei. Ele deve ter pegado algum lobo, por exemplo. Quando você enfrenta um bicho, eu acho que caçador, você pode pegar um bicho pra você. Algo do tipo, não sei. Aí se apertando no Z, você tira e põe a espada. Tira e põe a espada. Se é que vocês me entendem. Aqui eu tô com uma... Eu apertei errado. Aqui eu tô com essa cota, sabe? Isso aqui, é isso aqui. Que é o símbolo, entre aspas, da equipe, de uma equipe lá. Não é tipo uma guilda, é do jogo mesmo. Não são pessoas de verdade que criaram, é do jogo. Que no território deles eu fico mais influenciado. Aí sem aquilo eu fico assim feio, com essa... um pedaço da minha barriga pra fora, parecendo uma bicha louca ou uma mulher. Então é mais da hora com isso. Aí tem isso aqui também, que se eu tirar... Aí ele fica... Oh, até que fica legal. Ah, não, mas fica a mesma coisa dos dois lados. Sinto meio... A mel na caixa fica mais bonito, né? A minha força é 31, minha agilidade é 25, meu vigor é 30, intelecto 21... Espírito 22, dano 15, 18, DPS, eu não sei, peraí, dano por segundo 6.6, os que estão verdes são os que tá bom, assim, entre essas ótimo pro meu nível, essas coisas, os que estão brancos são os normal, o que é normal. Ah, tem como eu atribuir mais coisa mesmo, não, nada a ver, é, essas coisas aqui. Aqui é legal que você salva o equipamento. Olha, dá pra comprar um negócio de cabeça. Eu vou ver se eu compro algum dia. Aí eu vou matar esse bichinho indefeso. É, foi legal. E acho que... vamos ver. Nossa, só mocréia. A habilidade ainda não está disponível. E tem comida também. Você... ainda não posso fazer isso. Ainda não está pronto. Do Minecraft que se come em morte. Ainda não posso fazer isso. Dá pra você comer. Tipo, isso aqui é carne seca dura. Você clica com ela. Opa, clica com direito. Pera aí, clica com direito. Ele senta e vai comer. Isso parece um queijo. É estranho. Aí ele come. E tem isso aqui que é a poção também. É, e acho que estamos de acordo com as nossas necessidades. E tem esse ataque de longe aqui, que você tem dois equipamentos. Tem três, tem a espada que você fica, o escudo. Aqui pode ser espada, cajado, arma branca. Aqui o seu escudo. E aqui arco e flecha, arma. Eu tinha uma arma, só que eu fui comprar esse set aqui, que é o set que estavam vendendo numa loja lá, e eu comprei. É um set que eu sei fazer. Ah, isso me lembrou. Eu vou ali, que é onde eu... Eu não sei se já fiz isso nesse vídeo, me desculpem se eu já fiz, mas eu vou mostrar. Tá. É, aqui, saudações. Ó, você vem... É um posso emprego, ajudar? Você escolhe o que é esse emprego, meu emprego é ferreiro. Aí, assim... Eu paguei pra ter nível 5 de ferreiro. Aí eu aprendi a fazer isso. Aí, eu não sei se onde eu trabalho, porque aqui eu pago pra aprender. Como se fosse minha faculdade, como se fosse velho. Eu aprendo com ele a fazer as coisas, eu pago pra ele me ensinar nível, tipo nível 10, que não tem nada pra aprender de nível 10. Aí eu vou pagando pra aumentando de nível, até chegar no nível máximo que eu não sei, deixa eu ver. Que é 275, nossa, tá? Precisava fazer mais coisas.
pela aliança. Aí... Não, olha isso. O que você quer? Você paga pra aprender e depois paga pra fazer o negócio. Até mais tarde. Até mais tarde. E aí? Correndo. É totalmente português, eu já disse, desculpa. Mas... É... Eu não sei como você vê isso. Ah, eu já falei. Esse cara é muito forte. Esse zumbi robot. Eu vi ele matando outro negócio. Você pôs isso daqui? Dá pra eu morrer? Mas não. Vou sentar nisso. Menor ataque de perto. Nossa. Ah, tá, beleza. Apareceu no vídeo. Obrigado. Não posso atacar esse alvo. Aí, ah, isso aqui. Esse é um... Ah, e tem os... Acho que é Sorcerer. Summoner. Os Summoners que eles summonam bichos, né? E... Isso é um esqueleto. É. E eles summonam vídeos. Summonam bichos... Qualquer bicho, tem bicho gigante que eles summonam. Tipo, isso é bicho desse tipo aqui. Laceado. O que é laceado? É, eu acho que ele contratou esse cara. Alguma coisa assim. Aí, ó. Esse otário. Não, você é um cara de verdade. Nível 25. Parece ser fraco, mas é forte. Aí, ó. Eles deixam isso aqui pra chamar alguém pra batalha. Aí eles ficam aqui parados. E clica, acho que no cara, clica no direito. Peraí. Tipo, você não, mano, você. Aí, clica no direito, aí é convite, mover. É, aqui ó, duelar. Mas só quando você pôr isso aqui. E eu tenho que clicar no meu. Por jogador versus jogador, eu pus desativado, lógico. Porque eu sou fraco. Quando você chega no nível mais alto, aí você põe. É, e é isso aí. Se você gostou do vídeo, vale do jeito que você quiser. Sempre ponha comentários que vai. Eu gosto de ler. Porque eu não gosto de ser um Forever Alone do YouTube. No YouTube. E se não gostou. É. Pode ir por negativo, vai. Mas comente, fala o que tá ruim pra eu melhorar essas coisas assim. Então, obrigado. E até mais.